Por que tá de pé assim, infelizmente? Ó, pegou fogo aí, Tia. É, bombeiro. Vai lá bem divertido, não é isso? Não, deixa a mãe, né? Não fica no calor lá, velho. Eu tenho medo vai que cai. Eu tô perto e ela deve pegar fogo, né? Vai, mas você também tá bebendo, né? Se ele andar ligeiro, olha a costela dele. Eu vou piscando com os Você quer filmar pro pai? Não. Olha isso, cara aí. Que legal.